Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Farei sim, minha rainha. Sim, minha rainha, eu vou fazer. Eu vou tirar essas espadas do coração da senhora. Eu juro.
meus filhos. Eu sou a mulher revestida de sol, sou a rosa mística, a rainha do rosário, a rainha assunta ao céu em corpo e alma. Hoje, quando vocês estão aqui no meu dia, venho novamente para dizer a vocês: oração, sacrifício, penitência. Façam tudo isso se querem salvar-se. Sejam as rosas amarelas de penitência e reparação, reparando não apenas os pecados do passado de vocês, mas também os pecados dos seus familiares, dos cidadãos das cidades de vocês e dos homens do mundo inteiro. Façam orações, jejuns e sacrifícios, mortificações pessoais para repararem todos os pecados da humanidade. Também procurem fazer os atos de virtudes opostos aos atos viciosos dos pecadores, para que então vocês possam oferecer ao Pai, pelas minhas mãos, uma grande força de penitência para deter tantos castigos que a justiça divina quer aplicar justamente ao mundo por conta de seus tão grandes pecados que aumentam todos os dias. O Eterno, o Pai, procura tantas almas na Terra que queiram ser rosas amarelas de reparação e penitência, mas não encontra. Mesmo entre as almas boas, são tantas aquelas que egoístamente pensam somente em si mesmas e não pensam em reparar os crimes e males dos seus familiares, dos seus irmãos e nem mesmo os próprios. Por isso é que o mundo vai de mal a pior. E se não houver um grande levante, uma grande força de penitência, eu não poderei deter o castigo que a justiça divina quer aplicar a tantas nações culpadas por seus crimes. Também vivam continuamente o espírito de verdadeiro amor e consagração a mim, que tinham os santos, especialmente o meu filho Maximiliano Maria Kolbe. Sim, ele me amou tanto e tão verdadeiramente, viveu a verdadeira consagração a mim, que é dar-me a vida, dedicar a vida, as forças, a saúde, fatigar-se, cansar-se, trabalhar por mim, lutar por mim, deixar tudo, tudo mais por mim. Esta é a verdadeira e total consagração que eu quero de todos os meus filhos, que eu quero de todas as almas que verdadeiramente querem ser minhas rosas místicas de amor. Sim, imitem essa verdadeira consagração, que não consiste apenas em rezar o rosário e orações, mas consiste principalmente em dedicar o coração, dedicar a vida, dedicar todas as forças para lutar comigo, para mim e por mim, para conquistar todas as almas para o meu filho Jesus, por meio do meu coração, que é o caminho seguro que conduzirá todos vocês até Deus. Assim, verdadeiramente o meu coração imaculado vai triunfar no mundo rapidamente, e ele mudará, e finalmente a Senhora de todos os povos, a mensageira da paz, que a princípio foi Maria, vai abençoar o mundo inteiro com a paz. Desejo que hoje verdadeiramente vocês escutem o chamado do meu coração para o amor e principalmente para a vigilância. Não enfraqueçam o Espírito Santo em vocês com programas mundanos, músicas mundanas, programas televisivos mundanos, com passeios e más companhias mundanas. Isto
faz mal, prejudica as almas de vocês e enfraquece o Espírito Santo, a minha chama de amor em vocês. Ao contrário, aumentem ainda mais a minha chama de amor em vocês, o Espírito Santo, rezando sempre mais, meditando, lendo a vida dos santos e a minha vida, procurando estar junto com aqueles que me amam verdadeiramente e que falam de mim, pois desses vocês aprenderão a verdadeira sabedoria e o verdadeiro amor a Deus. A boca fala do que o coração está cheio. Se o coração está cheio de mim, a boca falará somente de mim e do meu amor, das coisas que eu amo, das coisas do céu. É junto deste tipo de companhia de alma santa que vocês devem estar para aprenderem o verdadeiro amor a mim e para aumentarem o Espírito Santo, a minha chama de amor, dentro de vocês mesmos. Afastem-se dos lugares, das companhias, festas e programas que enfraquecem o Espírito Santo em vocês, pois depois deles, vocês não sentem vontade de rezar, não sentem vontade de meditar, de ficar comigo, não sentem mais vontade de serem santos e de irem para o céu. Vocês sentem vontade só das coisas da terra e os corações de vocês se tornam ricos de desejos terrenos. Procurem sempre mais a oração e a companhia das almas cheias do Espírito Santo, cheias da minha chama de amor, pois o homem que permanece junto do sábio se tornará também sábio. Meu filho Marcos, alegre-se. Amanhã vou dar um presente a você. Trarei para você o meu filho Maximiliano Kolbe, para que você o veja, fale com ele e receba a bênção dele. Você que há 31 anos o ama, você que há 31 anos reza a ele, finalmente amanhã você conhecerá o seu grande amigo, o seu grande advogado e medianeiro no céu. Sim, amanhã você receberá muitas graças. Você ofereceu para mim, durante todo o dia, e principalmente neste cenáculo, os méritos do Rosário Novo 353 que você fez para mim. Muito bem. Este Rosário agradou muitíssimo o meu coração. Enquanto você o estava fazendo, gravando, 19 castigos que estavam para cair sobre a humanidade foram cancelados. Eu derramei sobre o seu pai, na mesma hora em que você o estava fazendo, 3 milhões e 500 mil bênçãos. E agora, novamente, eu abençoo o seu pai por quem você o ofereceu. Tantos dos meus filhos rezaram aqui e de longe este mesmo rosário. Isto dobrou o valor meritório dessa obra santa que você fez para mim. Dou, portanto, para o seu pai agora 7 milhões de bênçãos que ele voltará a receber depois de amanhã, na festa da minha Assunção, e no dia 22 de agosto, festa da minha coroação como rainha do céu e da terra. Também dou a esses meus filhos que estão aqui, por quem você ofereceu os méritos deste rosário, 3.728 bênçãos. Aqueles que são fiéis a mim e que forem dignos receberão essas graças e darão os frutos dessas graças. Eu assim satisfaço a sua grande chama de caridade e derramo sobre os meus filhos os méritos das graças que são de seu direito, mas que você, abrasado de amor, deseja compartilhar com eles para enriquecê-los e torná-los dignos, não só das graças do meu filho Jesus, mas também
dignos de um dia entrarem no céu pelas moedas de ouro que você com tanto amor compartilha com eles para assim dignificá-los. Eu estou felicíssima com você, meu raio de luz. Continue fazendo os meus rosários meditados. Este tirou tantas espadas de dor do meu coração. E quando você cantava glória a mim, glória a ti, rainha da paz, eu chorava de alegria, de contentamento e de amor por você. Continue levando a todos os meus filhos as minhas mensagens de dor e de amor por meio desses rosários meditados, que aos meus olhos são os mais perfeitos e os que mais me agradam. Aqueles que rezarem estes rosários meditados não conhecerão as chamas eternas. Eu derramo sobre toda a humanidade agora também 59 bênçãos especiais, frutos deste rosário meditado. Alegre-se por isso, filhinho meu. Eu te agradeço também pela virtude da sua magnificência, que ao longo de toda a sua vida foi tão grande. Sim, com essa virtude, não somente você se dispôs e se empenhou a fazer coisas grandiosas por mim, mas também suportou com tanta grandeza e nobreza de alma as contradições, as contrariedades, as pessoas contrárias a você, as lentas também de coração, que não compreendiam as coisas que você dizia, que não tinham o mesmo espírito, a mesma chama de amor que você, aquelas que também, por serem lentas e frias no amor, não quiseram acompanhar você na sua missão, não quiseram ajudá-lo, não quiseram andar no mesmo ritmo, na mesma velocidade que você, aquelas até que se tornaram um fardo em cima da sua pesadíssima cruz já, e que você teve que levar com tanta paciência pelo meio do caminho. Sim, com tanta nobreza de alma e de espírito, você suportou aqueles que eram cegos, suportou aqueles que tinham um coração rico de desejos terrenos e tão pobres de desejos do céu. Com tanta nobreza de espírito, você suportou os ignorantes, suportou aqueles que não queriam ter um conhecimento aprofundado de mim, dos santos, das coisas do céu, e que queriam apenas favores e benefícios. Você suportou, com tanta nobreza de espírito, a pobreza, a falta de recursos para realizar o meu santuário, suportou também tantas críticas, tantas perseguições, tantos apedrejamentos espirituais. Você foi um verdadeiro mártir, um mártir do meu coração imaculado. Mas a sua magnificência a tudo não só suportou, como não se vingou e deixou tudo para trás e seguiu tenazmente, impertérritamente, o caminho e a realização da missão que eu te confiei. Sim, a sua magnificência foi tão grande, e mesmo com tantas contrariedades e tantos motivos para você desanimar, você nunca desistiu do alto ideal de santidade, o ideal de me servir, de ser todo meu, de fazer um grande santuário para mim aqui e também de conquistar todas as almas do mundo inteiro e trazer todos os meus filhos para mim. Sim, quão grande é a sua magnificência, quão grande, meu filho, foi essa virtude em você
que te fez sempre olhar só para o alto, só para mim, só para os altos ideais que enchem o seu coração e dos quais você fala noite e dia sem cessar e que são a sua única e total razão de viver. Sim, por essa virtude que você exercitou, praticou durante tantos e tantos anos com tanta perfeição e fervor, você adquiriu muitos e maiores méritos diante do Senhor e de mim no céu. E por esses méritos que você, com tanto amor, ajuntou, eu derramo sobre você hoje muitas graças, e especialmente sobre o seu pai, Carlos Tadeu, derramo agora mais 5.789.000 bênçãos especiais que ele receberá novamente no ano que vem, no aniversário das minhas aparições e também na minha festa como Mãe de Deus, no dia 1 de janeiro. Alegre-se, meu raio de luz. Alegre-se porque, graças às suas virtudes e às suas obras santas que geraram tantos méritos, posso derramar sobre os meus filhos as minhas correntezas de graças e amor e assim torná-los dignos de novas graças do céu e assim diminuirá neles a influência do mal, do mundo e do meu inimigo e eles se tornarão mais dignos de me servirem, de servirem ao meu filho e dignos também da glória eterna. E a você, meu filhinho Carlos Tadeu, abençoo com todo o meu coração. Desde que você chegou, já foram tiradas do meu coração 502 espadas de dor. Obrigada, meu filhinho. Continue aqui, consolando o meu coração com as suas orações, seus cânticos, sua meditação, seu amor. Grave no seu coração isso que te digo agora, para que no futuro você se lembre. Caberá a você impedir que o meu filhinho Marcos morra, enlouqueça pela dor, pela tristeza, quando eu não vier mais a ele. Só você poderá ajudá-lo e libertá-lo da grande tristeza em que ele mergulhará sem mim. Você deverá ser aquele que com o seu amor deverá ajudá-lo, deverá impedi-lo de definhar, de morrer de dor, de tristeza. Você deverá cuidar e salvar a vida dele e para isso não ponha nunca limites ao seu carinho e ao seu amor. Eu estou sempre com você. E o meu coração imaculado vigia cada um dos seus passos. Eu estou mais perto de você do que os raios de luz do sol que aquecem o seu rosto todos os dias. E nada, nada passa desapercebido ao meu olhar. Você é todo meu e eu sou toda sua. Você pode muito bem ser chamado de Carlos Tadeu de Maria, porque você é todo meu. E agora, meu filho, desejo dizer a você, avante, não tenha medo, continue fazendo os meus cenáculos. Por ora, você não pode ver toda a extensão do bem que você está fazendo e nem de todas as operações de graças que eu estou realizando nas almas dos meus filhos. Mas um dia, você verá um imenso jardim de rosas místicas de amor brotando onde antes só havia a seca e o deserto. E então, o seu coração se alegrará e verá que nas suas mãos estará todo o perfume destas rosas místicas que você mesmo plantou. Eu te abençoo agora e a todos os meus filhos de Pomã, de Lourdes,
e de Jacareí.
venha o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre. Conforme já disse, onde quer que um desses objetos santos chegue, eu estarei ali viva, com meu filho Stanislaw Kotzka e também meu filho Maximiliano Kolbe, levando as grandes graças do Senhor. A todos eu abençoo novamente para que sejam felizes e deixo a paz. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos ilimitadamente. Imprimi em nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos o desejo de vos buscar incessantemente. Ó Maria, vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando caímos em pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam. Concedei que, por meio do vosso imaculado e materno coração, sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Assim seja. Amém. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria.